te adoro, venerado, te venero, rejeitado. Entre as multidões foi ferido pelas nossas transgressões, sepultado, mas ressuscitou, deu-me vida. Ele é Senhor sobre a terra, sobre todo o céu, reverência. Agora presente hoje aqui nesse ambiente, pra lhe ouvir dizer: digno é o Cordeiro de receber poder, minha adoração quero lhe oferecer. Reverência agora, ele é merecedor de toda a eternidade. Ele é santo, ao que está sentado sobre o trono e ao Cordeiro sejam dadas ações de graça, toda honra e poder ao que está sentado sobre o trono e ao Cordeiro sejam dadas ações de graça, toda honra e poder. Santo Senhor, Santo Senhor.